Nossa, é porque derrapa. Deslizou. Derrapa, gente. Pelo amor de Deus. Eu tô até tremendo. Derrapou. Olha que tá de pedra aqui, ó. Ah, a pista fica cheia aqui, ó. Forrada de pedra. Linda a imagem. Esse aqui, olha. Ei, Gabriel! Divan, dá um sorrisinho aí, você em Aspen. Aspen. Tem que passar aquela carretinha puxando o gelo. Eles vão chegar só amanhã. Pode preparar que pra frente vai estar pior. Tá. Pelo jeito aí. Olha o fio. Ai, meu Deus, gente, olha o fio. Você viu o telefone. Não vai mudar. Não vai mudar. Ai, Jesus, Edivan do céu. Eu nunca vi, há 60 anos, eu nunca vi um troço desse, cara. Ó, o cara parou até pra tirar. Claro, olha isso aqui, é inédito. 60 anos de idade. Isso aqui é eu nunca vi inédito, isso, cara. mas concentrou aqui, eu acho. Não é possível. Concentrou aqui, ó. Olha a grossura que tá no asfalto. Moto não anda aqui de jeito nenhum. Olha aqui, só nós que não pode deslizar. Não, mas nós é. Pelo amor de Deus. Nós é mais pesado, o carro é leve. Mesmo assim, Olha, tá pegando aqui a pau aqui. Ah, mas nós devagarinho assim, tá pegando a valeta aí, certo? se vem um deslizando aí, ele vem pra cima da gente. Ah, então Cuidado, Divan. Pegou pra vida, o carro lá. Amor de Deus. Nossa, quebrou mesmo. Ai, meu Deus do céu, Santa Bárbara. Tá bom, Divan, de vídeo? Oi? Tá bom?